E aí, galera, Lins Amarelo, tudo bom com vocês? No vídeo de hoje, vamos fazer a especialidade de vírus, então fique com a especialidade após a vinheta. Bom, galera, e essa especialidade que vai passar é nosso amigo Levi. Ele vai passar a especialidade para vocês. A matéria vai estar na descrição. É fácil, é só você assistir o vídeo e estudar a matéria, fazer o requisito prático. E quando o clube voltar, fazer a prova e se investir. Muito simples e fácil e prático. Vamos lá para a especialidade de vírus. Vamos lá. Primeira pergunta que nosso amigo Levi tem que responder é: o que significa a palavra vírus? Explicar, porque há uma controvérsia. Ela é ser vivo ou não é ser vivo? Meu Deus do céu! E aí, internauta? Beleza? Não. A palavra vírus vem do latim, que significa veneno ou toxina. E a pessoa fica muito com dúvida se é ser vivo, se não é ser vivo. Mas vê só, para ser vivo, você tem que poder crescer e reproduzir. O vírus até faz isso, só que ele precisa entrar dentro de uma célula, seja de uma planta, de uma bactéria ou até de um animal, para poder fazer isso. Ela até se reproduz, mas ele não consegue fazer isso sozinho. Aí, né, fica complicado considerar ser vivo. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Segunda pergunta para nosso amigo Levi é: cite as características distintivas do vírus e por que elas não são incluídas em nenhum reino. Meu Deus. Os vírus são seres muito pequenos e muito simples também. Tão pequenos e tão simples que eles não chegam a ter célula. São formados basicamente de proteína e material genético. Por isso são considerados seres acelulares, ou seja, não possuem célula. Eles também não possuem metabolismo próprio. Quando eles estão fora do ambiente intracelular, ou seja, quando eles estão fora da célula, eles ficam parados, não fazem ação nenhuma. Para poder se reproduzir, se multiplicar, eles precisam estar dentro da célula. Porque fora da célula, eles não conseguem fazer nada sozinhos. Ou seja, por isso eles são considerados parasitas intracelulares. Os vírus podem sofrer vários tipos de mutação, conforme vão andando de indivíduo em indivíduo. Outra coisa também, os vírus são divididos basicamente em dois grupos. Os retrovírus, que são aqueles que possuem como material genético o RNA. E os adenovírus, que são aqueles que possuem o DNA como material genético. Aí você vem e pergunta: beleza, mas por que ele não está em reino nenhum? Cara, os reinos são agrupamentos de seres com características semelhantes. Não tem ninguém que é parecido com o vírus. Ele não se assemelha a nenhum outro ser vivo. Por isso não pode ser colocado em nenhum grupo. Isso é o bichão mesmo, hein, doido? Vamos lá, próxima pergunta. Explique a importância da vacina no combate dos vírus. Demência. Vamos lá. Primeira coisa, como funciona? As vacinas funcionam de um jeito muito simples. Basicamente, se pega um pedaço de uma bactéria, de um vírus, ou até ele morto ou só enfraquecido, e coloca dentro do corpo humano. Desse jeito, o vírus não vai fazer mal nenhum, porque às vezes ele está morto, às vezes nem é o vírus, é só um pedaço do vírus que coloca dentro do corpo humano. Então, quando colocam a vacina no corpo humano, gera uma reação do nosso sistema imunológico e ele começa a produzir muitos anticorpos, que são os leucócitos. E isso faz com que o nosso corpo esteja completamente preparado para aquela doença. E caso nós venhamos a ser infectados por aquele vírus ou por aquela bactéria, a vacina já nos ensinou como se defender. Então, ainda que a gente pegue depois, não vai fazer mal algum, porque o nosso corpo já sabe lidar com aquilo. Basicamente é o seguinte, eu nunca acerto o lado aqui. Tá vendo essa marquinha aqui? É uma marca de uma catapora que eu tive quando era muito pequeno, que eu acabei arrancando e tal. Tô com a marca até hoje. Só se pega a catapora uma vez na vida, como eu peguei. Tem até a marca. E nunca mais eu vou pegar novamente, porque o meu corpo já aprendeu a se defender contra isso, contra essa doença. A vacina faz basicamente isso. Ela ensina o seu corpo a se defender contra as doenças. Então ela lhe dá armas para que você possa se defender das outras doenças. Ela ensina o seu corpo a se defender. Você me dirá, mas qual é a importância disso? Rapaz, você não faz ideia. Para você ter uma noção, século 20, século passado, mais de meio bilhão de pessoas morreram por causa da varíola. Cara, isso é mais do que o dobro da população do Brasil.
tu juntar todo mundo, juntar todo mundo que morreu na Primeira e na Segunda Guerra Mundial, juntar, não dá metade das pessoas que morreram em virtude da varíola. Ou seja, doenças matam mais do que muitas guerras. No caso da varíola, matam mais que as outras guerras juntas. Então, vê só. Todo o ano, quando se fala aquela campanha de vacinação, isso é fundamental, porque as vacinas literalmente salvam milhares, se não bilhões de pessoas a cada ano, ensinando o corpo dessas pessoas a se defenderem das doenças. Próxima pergunta que ele tem que responder é: alguma doença viral já foi erradicada? Por que é tão difícil o tratamento das doenças virais? Várias. Meu amigo, várias doenças já foram erradicadas graças à vacina. Por exemplo, poliomielite, sarampo, varíola, rubéola. Pra você ter uma ideia, aqui no Brasil, desde 1990, não temos nenhum caso, um caso sequer, de poliomielite. Ou seja, sensacional. As vacinas realmente conseguem fazer isso. Várias doenças, tem muitas outras, né, foram também erradicadas no mundo. Agora, pessoal, o problema de lidar com doenças virais é basicamente dois. É complicado, muitas vezes, da célula identificar o vírus e se preparar para ele, porque os vírus sofrem muitas mutações. Por exemplo, a AIDS. Não tem vacina para AIDS, porque é um vírus que ele muda com uma frequência muito... Ele muda bastante. Então, por exemplo, uma pessoa está contaminada com a AIDS. Aí, o vírus está de um jeito hoje. Daqui a uma semana, o vírus que está no corpo da pessoa já é completamente diferente do que estava hoje. Então, é muito difícil do sistema imunológico se defender de seres que se mudam bastante. Não é todos os vírus, mas muitos deles, por exemplo, a própria gripe. Todo ano você tem que tomar a vacina da gripe, porque todo ano o vírus da gripe já mudou bastante e por isso você tem que se proteger novamente contra ele. E além dessa questão, também tem o problema da reprodução. Um único vírus ele consegue se multiplicar milhares de vezes em um único dia. Alguns vírus precisam de um contato mais próximo, só que outros, um espirro, você falando, um aperto de mão já é suficiente para transmitir. E se foi um vírusinho, ele se multiplica, espalha pelo corpo e ele sofre mutações. Então, vírus é um negócio complicado de se lidar. Bom, galera, então esse foi o vídeo de hoje. Essa foi a especialidade de vírus. Espero que vocês tenham gostado. É simples, você assiste o vídeo, a matéria vai estar aí, você baixa, estuda, faz o requisito prático e é só fazer a prova quando o clube voltar e se vestir. Tamo junto, aguarda a próxima especialidade. Tamo junto, porque o desbravador não para. Valeu, tamo junto, é nóis. Antes que eu me esqueça, requisito prático. Você vai escolher uma pandemia que ocorreu ao longo da história. Teve várias, né? Febre amarela, gripe espanhola, sarampo, varíola. Você vai escolher uma e vai fazer um breve relato sobre o que aconteceu no mundo, como é que isso se espalhou, especialmente sobre o impacto que isso tudo causou no mundo. Você escolhe um e faz um pequeno relato. Beleza?